Me pediram esses dias para fazer uma comparação entre o Femicycle para colo baixo e os quatro tamanhos de Meluna, também indicados para quem tem colo baixo. Então, é o que eu vou fazer hoje. Eu vou mostrar o Femicycle comparado aos Melunas. Se você tem o colo muito baixo, tipo 3 centímetros, 3,5, esses coletores podem ser uma boa opção para você. Todos eles são indicados para quem tem colo muito baixo. O meu colo não é tão baixo assim, mas eu uso o Femicycle para colo baixo. O meu tem cerca de 4,5 centímetros. Então eu vou começar comparando o Femicycle com o tamanho P do Meluna para colo baixo. Eles têm mais ou menos a mesma altura, contando o anelzinho. Sem o anel, o Meluna P para colo baixo é menorzinho em altura do que o Femicycle. Ele é bem menor de diâmetro. Em geral, é um coletor bem menorzinho. Botando aqui as bordas. A borda dele também é menor do que do Femicycle. O Femicycle tem maior capacidade do que todos esses Melunas, inclusive o tamanho GG. Então, todos os Melunas são para quem tem fluxo de leve a moderado. Se você tem um fluxo mais intenso, considere o Femicycle, porque de capacidade ele ganha de todos esses. Esse aqui é o Meluna M para colo baixo, aquele curtinho. E a gente vê que ele é também um pouquinho mais baixo do que o Femicycle. O Femicycle não pode cortar essa argolinha, porque é o único jeito de remover ele. Então, Meluna M também é menorzinho. Aqui as bordas, diâmetro. E o diâmetro do Meluna M é mais ou menos o diâmetro do Femicycle. Porém, em capacidade, o Femicycle tem bem mais. Esse aqui é o tamanho G para colo baixo. E ele é mais ou menos o tamanho, a altura do Femi. Pouquinho menos, pouquinho menor ainda. Aqui. O diâmetro do Meluna G é um pouquinho maior do que o do Femicycle. A gente vê aqui que aqui tá sobrando. O Femicycle meio que entra já dentro da borda do Meluna G. Porém, a capacidade do Femi ainda é maior. E esse aqui é o tamanho GG para colo baixo também de Meluna. E ele tem a altura do Femi mais ou menos a mesma altura. Porém, em diâmetro, ele é bem maior. A gente colocar aqui, a gente vê que sobra bastante borda do Meluna. Aqui. Mesmo assim, esse Meluna ainda tem menor capacidade do que o Femi. Todos esses Melunas são um modelo Classic, então eles têm mais ou menos a mesma maleabilidade. E se a gente apertar um contra o outro, o Femicycle cede um pouquinho menos. Trocando aqui de lado,
A mesma coisa, o meu Luna Classic cede um pouquinho mais do que o Femicycle. Nenhum dos dois são coletores duros. Se você quiser um coletor mais duro, você pode optar por o Meluna Sport, que também tem nessas versões para colo baixo. E se você preferir um coletor mais molinho, o Meluna também tem a opção soft nesse modelo para colo baixo. O Femicycle é só essa opção mesmo. Os outros dois tamanhos dele são um pouquinho mais altos. Então, esse aqui é a única opção para quem tem colo baixo. Vou colocar eles de novo aqui na fileirinha. E tá aí, Femicycle colo baixo e os quatro tamanhos de Meluna para colo baixo.